Ndidi. O PSG recupera a posse da bola. O som da arquibancada é para bater. Que chance para empatar. Gol! Para deixar tudo igual no placar, para empatar. Ô, Caio! A finalização veio no canto que estava com cobertura. Não foi aquela bola cruzada que dificulta mais a defesa. Me parecia uma bola defensável.